Agora vamos falar de Série B. O Santa Cruz enfrentou o desesperado América Mineiro, que foi para a lanterna do campeonato. Você lembra, né? Depois de escalar um jogador irregular e perder 21 pontos. E o Tricolor não foi bem fora de casa mais uma vez. A bandeira de Pernambuco estava lá, no bonito Estádio Independência, e recebeu uma boa quantidade de tricolores. Só não sabiam que seria um jogo para caretas. Primeiro, pelas pontarias descalibradas. Depois, pela pontaria certeira de Elcinho. 20 minutos de jogo, Elcinho caprichou na finalização para fazer aí 1-0 para o time do América. A atitude de um América Mineiro comandado pelo velho conhecido Givanildo Oliveira contra um Santa sem atitude no primeiro tempo. A gente está deixando espaço, eles estão tendo facilidade para jogar e a gente está ficando pouco com a bola. Vamos voltar nesse segundo tempo aí, ouvir o que o treinador tem para dizer. Certamente Oliveira Canindé pediu um time mais ofensivo, que tentou com Léo Gamalho e Danilo Pires, de longe. O treinador também tentou com a estreia de Ailton, sem sucesso. Foi apenas o segundo jogo de Oliveira Canindé no comando do Santa Cruz. E a primeira derrota justamente em uma situação que vem incomodando os tricolores durante toda a Série B. Como visitante, são 6 derrotas, 5 empates e apenas 2 vitórias. Desempenho que deixa o grupo dos 4 mais bem classificados cada vez mais longe. O time que quer brigar lá na frente tem que somar ponto fora de casa. Tem muito jogo ainda pela frente, né? Acho que a gente tem que pensar na gente primeiro e depois no resto. E Santa Cruz e América reclamaram da arbitragem, viu? Pablo Alves, do Espírito Santo, deixou de marcar 3 pênaltis no jogo. Vamos ver aí os lances. Primeiro lance, Memo, no primeiro tempo, Memo dá biquinho no joelho de Júnior Negão. Ficou ali, ó. Ficadinha. Vou seguir o jogo. Aos 36, Sandro Manuel em Renan Oliveira. Deixou o braço ali e Sandro poderia ter sido expulso, hein? E depois, Léo Gamalho foi puxado por Adalberto na área. Camisa ali, ó, puxando aqui no cantinho da imagem, puxou a camisa e atrapalhou o Léo Gamalho.